aí, pessoal, o resultado final, como que ficou top demais a nossa mesa, tá vendo aí? Ó, com uma antena e uns pedacinhos de madeira de alisar. Olha o que a gente fez aí, ó. Trabalho top demais. Eu pendurei aqui na cozinha, mas você pode estar pendurando aí do lado de fora, em uma área de onde você faz churrasco, uma área de lazer sua, ou até mesmo dentro de casa. Fica top demais e muito barato. Porque isso aqui, ou você acha na rua, ou você compra bem baratinho aí essa antena no ferro velho. E essas madeirinhas aí, muitas pessoas já têm em casa também, e pode ser com outros tipos de madeira. Tá vendo aí? O trabalho ficou top demais. Se você gostou, deixa no comentário aí se você gostou, se você não gostou. Deixa a sua opinião pra gente aí, que é muito importante para o nosso trabalho. E também não esqueçam de se inscrever no canal e deixar seu like aí. E também, se puder, compartilhar com seus amigos nas suas redes sociais, tá bom? Fique com Deus e até a próxima!